Antes de mais nada, eu quero mostrar a vocês um retrato da maior importância, porque é um retrato social, econômico e político do Brasil e do mundo. Venham aqui nesta janela que vocês podem ver e até registrar esse retrato. Olha, aqui já dá, mas melhor da outra janela. Olha aqui. Vou abrir a janela para vocês verem esse retrato. Se vocês quiserem, podem focar, por exemplo, um palácio ali, semi-escondido, e um palacete, que é uma casa de festa que funciona raras vezes por ano. Mas em seguida você olha e o que mais aparece mesmo é a favela. Neste caso é a favela da Rocinha, olhem lá. E ali você vê a pobreza, a miséria mesmo, e algumas das casas são muito miseráveis. E o pior é que isso não é isolado do Brasil, é todo o Brasil. Pior ainda, eu vi isto em toda parte do mundo. Eu poderia dizer que o Brasil está perdendo a vergonha na cara, mas isso seria uma frase. O Brasil está perdendo a soberania, está perdendo seu projeto de nação. O projeto de nação brasileiro passaria hoje pelo petróleo assegurado para a Petrobras. Ou para o Brasil, pelo menos. Você veja, o povo está na rua novamente. O povo lutando por saúde, por educação, por segurança. Pouquíssimos falam no perigo de nós perdermos esses barris, bilhões de barris que estão lá no Campo de Libra. Ninguém fala sobre isso, porque ninguém nem sabe que exista o Campo de Libra. A verdade é essa. O povo não sabe disso. A soberania vai para o espaço, o dinheiro que serviria para resolver os problemas do povo brasileiro, na verdade, vão resolver os problemas das multinacionais e das grandes corporações e de grandes petroleiras mundiais. Bom, eu acho que os petroleiros têm razão com relação a esse tema. E acho que nós devemos defender as jazidas de petróleo que nós temos no Brasil. Eu acho meio estranho que, na hora que você descobre que você tem algo muito valioso no seu quintal, você não vai vender a sua casa naquele momento. Quer dizer, assim, ah, não, eu descobri uma mina de ouro na minha casa, mas eu não tenho competência para extrair esse ouro, então eu vou passar a minha casa para quem sabe fazer isso, né? Eu achei estranhíssimo que o governo tem uma atitude tão burra com relação a esse tema. Pode ser que eu esteja enganado e que seja uma grande vantagem vender tudo mesmo, porque vender até o Brasil de uma vez e pronto, e talvez a gente não tenha capacidade para cuidar, então vamos vender, porque outros saberão cuidar melhor do nosso país do que nós. Para que leilão? Leilão é entrega das nossas riquezas. Já foi nosso pau-brasil, já foi nosso ouro, já foi nossa cana-de-açúcar. E hoje o governo brasileiro, infelizmente, entrega os poços de petróleo para as multinacionais que, historicamente, e a gente consegue observar hoje, só constrói guerras a todo mundo. Se você observar, em 100 anos do século passado, você teve mais de 200 guerras ou conflitos graves que mataram centenas de milhões de pessoas e outros tantos milhões ficaram inutilizados física ou mentalmente. A guerra geralmente é um objetivo de saque, assim como a violência individual é um objetivo de roubar, furtar. E muitas delas, acho que a relativamente maior número, foi pela riqueza mais importante do século, que foi petróleo. E deste século também, nesses 13 anos do século XXI, você já teve várias guerras ameaçando superar o século XX, a não ser que o homem repense nessa brutalidade e mude de caminho. O petróleo brasileiro tem que ser para o povo brasileiro. Nada mais justo do que o povo poder opinar, poder gerir também. Porque, na verdade, o que o Estado brasileiro hoje dá, né, e há muitos anos fornece isso para a juventude, são assassinatos, sequestros da juventude brasileira, é a droga, é não ter acesso a uma educação decente, é a evasão nas escolas. Esse projeto tem que ser superado, nós temos que construir o nosso. Se depender do governo brasileiro, da Dilma, se depender do Congresso Nacional,
da Suprema Corte, o nosso petróleo vai embora. A Constituição brasileira, no artigo 20, diz que é patrimônio da nação o conjunto dos recursos do subsolo, incluindo o petróleo, o gás natural e os potenciais hidráulicos. O artigo 5º da Constituição brasileira diz que são direitos sociais, o direito à educação, à saúde, à moradia e outros mais. O governo tem dito que não consegue resgatar esses direitos por falta de dinheiro. Ora, os números que nós mostramos aqui, de ter um excedente econômico da ordem de 400 bilhões até 2 trilhões de reais por ano, mostra que potencialmente o pré-sal pode permitir, junto com outros recursos naturais, como os potenciais hidráulicos, gerar essa riqueza, mas tem que ser organizado. Será que interessa ao Brasil estar negociando, privatizando essa riqueza que, por Constituição, é brasileira, é da nação, é da União? Não é? Estar vendendo aceleradamente essa riqueza sem beneficiamento para o exterior, permitindo que os Estados Unidos, inclusive, acumulem petróleo para tempos em que o petróleo será muito mais caro, porque mais escasso, e o petróleo nosso vai estar servindo aos Estados Unidos para eles comandarem o comércio internacional desse bem tão especial. Tudo isso é irracional. Caberia uma outra política para o país. O futuro dos nossos desejos passa estrategicamente pela maneira como o país cuida da energia. Pois bem, eu sou da geração do petróleo é nosso. E quero agora reafirmar que o petróleo tem que continuar sendo nosso. Entregá-lo à exploração de estrangeiros é, do meu ponto de vista, um erro histórico brutal. Gastamos milhões de dólares para explorar, para pesquisar e para descobrir esse petróleo. Achamos o petróleo. A Petrobras foi e gastou dinheiro com o dinheiro do povo brasileiro. Quer queira ou não, a Petrobras é do governo brasileiro. As maiores ações estão na mão do governo brasileiro. Consequentemente, é do povo. Então, o povo foi lá e contribuiu com o seu imposto e ajudou a Petrobras ir lá no pré-sal e descobrir, sim, uma das maiores reservas mundiais de petróleo que nós temos, 42 bilhões de barris. Aí, o que é que acontece? Agora que nós sabemos que o petróleo lá, na hora da gente sugar esse petróleo, aí vem alguém e diz, olha, não, a Petrobras não tem condições de explorar sozinha. Como não tem condições? Ela não tem reserva. Ótimo, mas o governo brasileiro tem reserva. A riqueza mais importante que nós temos é o futuro. Se nós continuarmos a leiloar a principal riqueza que nós conquistamos, nós vamos perder o futuro. Nós vemos um sistema que as pessoas são chamadas a votar de 2 em 2 anos só, mas não participam de uma decisão política. Todas as eleições são estelionatos eleitorais, onde se falam mentiras e não se cumpre nada disso. A Dilma Rousseff se elegeu dizendo que ia ser contra as privatizações e está promovendo a maior privatização da história do país. Desde já, eu afirmo a minha posição. É um crime privatizar a Petrobras ou o pré-sal. Isso seria um crime contra o Brasil, porque o pré-sal é o nosso grande passaporte para o futuro. Vamos também leiloar em outubro um imenso campo de petróleo do pré-sal, o Campo de Libra. O educador Paulo Freire já sustentava que não basta a informação, o conhecimento, é preciso que ela gere consciência e, de preferência, uma consciência nacional e popular. É preciso fazer um recuo no tempo e olhar isso tudo como fruto de uma política neoliberal. O conceito neoliberal de economia levou a uma retirada crescente do Estado, do seu papel de planejador e de regulador da diversidade da sociedade. O neoliberalismo tem essa lógica. Cada empresa, cada ator econômico, seja empresa, consumidor, contribuinte, vai procurar o seu máximo bem, benefício. E, diante do confronto de interesses que se dá nesse espaço econômico, vai chegar um equilíbrio entre oferta e demanda, que é o reino ideal da economia neoliberal. Na prática, isso não acontece. Os mais fortes ganham sempre e submetem os mais fracos, que ficam carentes.
Sem democracia econômica, não há democracia política. Então, o povo, não participando das riquezas, se torna objeto. A primeira campanha, O Petróleo é Nosso, né, começou com a União Nacional dos Estudantes. E desde aquela época, se debatia a importância do Brasil, né, ter controle sobre as suas reservas de petróleo. E essa campanha do Petróleo é Nosso foi talvez a grande campanha que movimentou o Brasil, que fez o Brasil se manifestar. E nós participamos da legislação, quando o Dr. Getúlio Vargas mandou a lei para o Congresso Nacional. Foi um dos momentos bonitos de euforia do povo brasileiro. E, digamos assim, foi uma campanha altamente positiva. O Brasil participou. Naquele momento, o governo de Getúlio Vargas pensou no país do futuro. Pensou estrategicamente e tomou uma decisão fundamental para o desenvolvimento nacional. Criou uma empresa nacional do petróleo, criou o monopólio estatal do petróleo. Isso foi uma decisão acertada daquele período. A criação da Petrobras, a continuação das pesquisas sobre a extração do petróleo e a construção de uma empresa que se tornou, ao longo do tempo, uma das maiores empresas de produção, extração e refino de petróleo do planeta. A Petrobras é, dentre as petroleiras do mundo, a que tem maior número de plataformas em águas ultraprofundas, construiu uma aliança estratégica com centros de pesquisa do Brasil e do exterior, com todas as empresas do mundo inteiro, as trata de igual para igual, e tem a capacidade de liderança e é respeitada no mundo inteiro. Só aqui dentro que ousam dizer que a Petrobras não tem capacidade. A riqueza que nós temos hoje é dupla. De um lado, o petróleo descoberto, mas a maior riqueza está na capacitação construída ao longo de 6 décadas na Petrobras para ser capaz de formular um modelo geológico, confirmá-lo, fazer todas as operações organizadas para chegar à província do pré-sal. E a gente vê que desde a época do Fernando Henrique para cá, né, com as rodadas de leilões do petróleo, a gente está perdendo algo que a gente conquistou lá atrás. Qual é o conceito da licitação do petróleo no modo anterior? Você tem um risco exploratório. Você vai explorar e, sei lá, 20% dos poços que você fura, você encontra. 80% você não encontra e toma um prejuízo, mas o que você encontra compensa. Então você tem um risco, então você está pagando uma coisa para depois correr o risco de achar ou não petróleo e aí você faz uma espécie de aposta. No pré-sal não é bem assim. Não é essa aposta toda, é praticamente você entrar numa área muito, muito promissora, com a maioria com descobertas. Então, se você chegasse e mantivesse o mesmo marco regulatório, era insustentável politicamente. Houve, antes disso, uma grande luta política para ver se mudava ou não até esse marco regulatório. O Wildo Sauer, que era diretor, né, na época de Gás e Energia da Petrobras, ele denuncia que no governo Lula havia um setor que não queria sequer mudar para o novo marco regulatório. E que esse setor, quem liderava esse setor era a Casa Civil, que na época era a senhora Dilma Rousseff. É preciso, todavia, revisar a gestão da Petrobras também. A atual gestão da Petrobras, que se agravou a partir dos últimos 5 ou 6 anos, já a partir do segundo governo Lula, precisa de uma urgente revisão e transparência. Eu fui para um debate no centro, Celso Furtado foi meu mestre e amigo, e lá estava quando tinha uma mesa sobre petróleo, e o diretor da Petrobras declarou o seguinte: a primeira obrigação da Petrobras é com os seus acionistas. Eu levantei a mão dizendo que a primeira obrigação da Petrobras é com o Brasil e com o povo brasileiro, até porque ela só existe porque existe o Brasil e existe o povo brasileiro. Mas não, ele achava que o critério importante era o tamanho dos dividendos, porque a cotação da Bolsa de Nova York era o barômetro que conduzia a administração da Petrobras. O que eu estou querendo te dizer é que o desvio que foi feito da Petrobras é muito sério. No dia de hoje, a empresa, a dona Graça Foster, que é a presidente da Petrobras, ela pode vender para quem ela quiser qualquer ativo da Petrobras, inclusive campo de petróleo, sem licitação. E isso, você brasileiro talvez não saiba, já foi feito
foram vendidos dois campos de petróleo para o seu Eike Batista, sem que ninguém soubesse. Sabe o que é o pré-sal hoje no Brasil para decidir leiloar, né? Quais são os critérios? Qual é a transparência que vai haver nesse leilão? Bom, mas eu sou contra o leilão a princípio. Aliás, as próprias dimensões desse campo de Libra mereceriam um exame mais cuidadoso por conta do governo. Afinal de contas, estimá-lo entre 8 e 14 bilhões de barris por si só já mostra uma imprecisão muito grande. Para saber quanto petróleo tem, basta contratar a Petrobras. É uma estimativa de 100 poços, de Santa Catarina a Espírito Santo. Feitos pela Petrobras, custaria algo como 5 a 6 bilhões de dólares apenas, e nós saberíamos se temos 100 bilhões de barris, 200 bilhões de barris ou 300 bilhões de barris. A Noruega, quando começou as atividades no Mar do Norte também, ela escolhia os melhores blocos e dizia, nesse aqui quem vai atuar é Statoil. Esses outros aqui podem ir para leilão. Estamos, entre aspas, proletarizando a Petrobras em favor do capital financeiro internacional para arrancar o petróleo de lá, jogá-lo no mercado internacional para atender a estratégia americana de conseguir reduzir o preço do petróleo e assim melhorar a sua taxa de acumulação. Se eu for banco internacional e a Petrobras vier me procurar e dizer, eu tenho um campo chamado Libra, que eu furei e que já deu uma quantidade espantosa de petróleo. Aqui estão todos os estudos geodésicos que demonstram que lá está uma reserva da ordem de 18 bilhões de barris. Preciso de um empréstimo, na hora. Nós podemos garantir uma vida digna com emprego, salários, avançar a tecnologia, o crescimento, o desenvolvimento desse país. E isso, essa riqueza que hoje tentam entregar por uma miséria de 10% de royalty, é realmente um crime de lesa pátria. Os royalties, eles representam 10% na lei do Fernando Henrique e 15% na lei do Lula, né? Então, enquanto a gente discute o royalty, que a gente chama do rabo do elefante, o elefante, que é os 85% do petróleo, está indo para as mãos das multinacionais. Então, não há o que comemorar, né? Eles precisavam de uma cortina de fumaça, né, para esconder a verdadeira riqueza. E essa cortina de fumaça são exatamente as esmolas. Olha, contei, olha, a gente vai dar essas sobras para vocês do banquete. É uma parte ínfima, é uma parte pequena do que representa. O fundamental é a quem pertence o controle dessa riqueza. E o que nós temos que dizer é que essa riqueza não pode ser controlada, não pode ficar sobre o controle de interesses de empresas multinacionais. No mundo, os países exportadores ficam com 80% da produção e a empresa produtora fica com 20% e ainda fica muito satisfeita, porque é um lucro fantástico. Então, quando o governo Lula, após a descoberta do pré-sal, resolveu mudar essa legislação entreguista, aí então o lobby internacional, representado pela Fiesp, pela Firjan, pelo governador do Rio de Janeiro, do Espírito Santo, fizeram um tumulto com a questão dos royalties para não deixar mudar a lei anterior, que era muito favorável às empresas estrangeiras. A gente fica com essa briga do que vai ser feito com os royalties do petróleo e parece que a solução para a questão da economia no Brasil são os royalties do petróleo, não são. Usar o petróleo como a principal fonte, né, a principal matriz energética, não é uma boa saída para, eu diria, para qualquer nação. Então, até a própria questão do pré-sal, né? Para que a gente precisa usar o pré-sal?
gente podia deixar ele lá, inclusive, né? Porque, pare e pensa, o petróleo se esgota. Se a gente extrai tudo de uma vez só, qual o impacto ambiental que isso tem? Isso é muita coisa. Só o controle público sobre a exploração do petróleo pode garantir o cuidado ambiental que uma exploração desse tipo, e em especial aquela em águas profundas, necessita. Nós estamos produzindo também a possibilidade concreta de imensos desastres ambientais, na medida em que se abre para aquelas que têm na gênese, na sua ontologia, na sua concepção fundante, o lucro a qualquer preço, o ganho, o acúmulo e reprodução de capital, que pode ser reprodução e acúmulo de desgraça nacional. Esse petróleo já está há milhões de anos lá no pré-sal e no pós-sal. Se ficar mais 50 anos, não tem diferença nenhuma. E, aliás, esse petróleo é para servir para atuais e futuras gerações. Notícias para a sociedade. Depois do sucesso que foram as primeiras passeatas, agora só se passa o que existe de pior. Só falam nos vândalos, só falam naqueles que estão lá, justamente não se sabe mandados por quem, para atrapalhar um movimento legítimo. O grande desafio que nós temos é procurar obter canais de informação que sejam seguros, que sejam eficazes e que possam informar e levar, portanto, a reflexão e a conscientização do povo. E, infelizmente, a mídia dominante cumpre um papel deseducativo nesse sentido. A mídia dominante é uma mídia controlada por grandes corporações que vivem de verbas publicitárias que advêm, em boa parte, de empresas multinacionais e de empresas do próprio governo. Portanto, é uma imprensa que, de alguma maneira, se coloca refém desses mecanismos de financiamento. Eu abro a grande mídia e vejo, mais ou menos, passando a ideia que o petróleo vai perder valor. É absurdo isso. Então você vê que, infelizmente, o tempo todo, essa questão do petróleo está em segundo plano. Quando se fala de petróleo, é para elogiar que houve um leilão. Que ótimo que houve um leilão. Eu lamento muito se tiver algum espectador que está lendo seu jornalzinho e acreditando nele, mas tudo aquilo ali é um mundo ceifado, é um mundo camuflado, ele não vê o verdadeiro mundo. Nós podemos chamar o sistema político nacional, brasileiro e global de corporatocracia em vez de democracia. Então, nessa perspectiva, quem ganha são as empresas privadas. Com essa pressa, com essa falta de planejamento do desenvolvimento total da economia e da sociedade brasileira, onde cada política específica, como a política energética ou a política de transporte, tem que fazer parte de um projeto mais abrangente que tenha como eixo central o bem-estar, a satisfação das necessidades da população brasileira, né? E todo o ganho material como meio para este grande objetivo. Não é o eleitor que comanda a votação dos deputados. É quem financiou a campanha deles, os grandes lobbies empresariais. Então as multinacionais, através dos seus lobbies, né? Através de testas de ferro, ou diretamente em doação de campanha. As verdadeiras bancadas no Congresso Nacional não é a bancada do PMDB, a bancada do DEM ou do PT, é a bancada ruralista, a bancada das empresas farmacêuticas, a bancada dos tubarões da educação, a bancada do petróleo, que muitas vezes tem interseções entre si também. O Barack comanda a política externa brasileira, pelo menos é a impressão que a gente tem, com esses atos concretos e predatórios à soberania. Os Estados Unidos está muito longe daqueles princípios dos pais fundadores da pátria. Princípios de liberdade, aquele discurso extraordinariamente bem elaborado que deu início à organização do país. Hoje a coisa fica clara. Quem manda é o capital financeiro, são as petroleiras, é o interesse econômico.
quando o Brasil descobriu o petróleo com perspectiva de se tornar até uma super Arábia Saudita. E com isso, o que acontece? A chamada Quarta Frota Americana veio logo passear nas costas do Brasil, como que ameaçando, cede esse petróleo ou então eu tomo. E, aliás, você vê, eu nem sei se esses tais leilões que estão fazendo, se seriam leilões por meio de chantagem ou não, ameaças graves. Então, de repente, os governos têm que se submeter sob pena de correr o risco de uma guerra destrutiva da nação. Veio o vice-presidente dos Estados Unidos falar pessoalmente com a Dilma e com a Graça. Certamente deve ter dito a Dilma, ou você leiloa o pré-sal ou esquece a reeleição. Deve ter sido essa a mensagem. E a Graça para dizer, olha, compre o mínimo que você puder, fique com seus 30% e não se engraxe aí da proposta, porque nós queremos esse campo. O que acontece é que é muito diferente de você estar na oposição, estar fazendo luta política fora do governo, estar no governo. Estar no governo é uma coisa complicada, porque você não tem, primeiramente, você não tem uma base, e no Brasil é característico isso, nenhum governo teve uma base de apoio muito grande, muito sólida no Congresso. Nunca tem. Você tem uma visão militar que o tempo todo, embora seja nacionalista a maioria das vezes, vê a política de modo diferenciado, né? Tem o medo da esquerda e acha que o grande sistema é o capitalista. Mas quando você atinge o governo, chega numa posição de mando, de controle, o que acontece é que a pressão é muito grande. Aquela visita do Obama aqui no último vinda do Obama ao Brasil foi caracteristicamente bem mostrado, cuja finalidade era intimidar. Que a única guerra justa da humanidade seria a guerra de palavras, a troca de ideias, o diálogo claro, honesto, com concessões recíprocas até chegar a esse resultado. Esse é o melhor caminho possível. É claro que hoje a humanidade não tem entendido assim e tem acumulação de forças e de armas. Quem acumula forças e arma bélica está seguindo a filosofia errada que vem desde os romanos, isto é, civis pacem para bellum. Quer dizer, se você quiser a paz, prepara-te para a guerra. O que é um sofismo, uma mentira. Quem quer a paz, procura a paz, senão a guerra. Quem quer a guerra, procura os meios de guerra. As denúncias do WikiLeaks e, particularmente, de Edward Snowden colocariam oportunidade para a diplomacia brasileira rever as suas posições. Mas, fundamentalmente, é a defesa da soberania brasileira que deve predominar numa visão de política externa. E, nesse sentido, o governo brasileiro teria todos os argumentos para sustentar o equívoco que foi tomado até o momento. Quando se noticia que os Estados Unidos conhecem até a vida íntima do presidente, está por dentro de tudo que acontece no Brasil, citar esses dados aí, eles também devem ter. Exatamente quando o mundo inteiro, não é o Brasil, está boquiaberto com a ousadia negativa do americano, e ficou claro agora que não foi um dado de defesa, de segurança, de terrorismo, não, eram dados técnicos da economia para favorecer e para agir. Então, se vazou para o exterior, alguma empresa ligada ao capital internacional teve acesso. Ia vazar para ficar só dentro do Departamento de Estado americano? Não. Eu acho que essa questão do Snowden, ela provocou manifestações da situação e da oposição a favor da soberania brasileira. Foi de PCdoB a Aécio Neves. Mas quando o governo federal faz uma política em contrário a isso, nós vemos um grande silêncio no Congresso Nacional. É fundamental termos uma articulação de parlamentares aqui que reacendam a bandeira dos anos 1950, é tão atual
quanto era na época. E, sobretudo, a gente superar nossas divergências, essa unidade tem que ser feita, então, com humildade, para ser suprapartidário e ninguém discutir agora se o que eu quero é socialismo, se o que eu quero é um capitalismo progressista ou um anarquismo. Eu tenho que, nesse instante, atravessar esse rio. Nós queremos que o governo brasileiro assuma a responsabilidade de um governo brasileiro. Se ele está preocupado com saneamento básico, com educação, com segurança, com saúde, então ele tome a rédea e fala, não, isso aqui é nosso. Isso aqui vai ficar na mão do povo brasileiro. Nós vamos distribuir essa renda para o povo brasileiro. Agora fica fácil trazer os chineses, trazer os franceses, os americanos, os espanhóis, os portugueses. Vem para o nosso país, participa de leilões, ganha a sua fatia, leva divisa para os seus países e deixa para a gente o quê? O que está precisando é a organização. E essa organização não tem. E o que nós estamos cobrando é isso. Nós, petroleiros, queremos organização nesse país. Nenhuma dessas empresas hoje tem colocado o produto extraído do nosso solo à disposição das nossas indústrias. Nem mesmo na parte de comercialização, assim como na parte do transporte. Todo o transporte é feito por empresa das próprias exploradoras, como é o caso da Shell, Schlumberger, Halliburton e tantas outras aí. O petróleo é um bem finito. Nós tenderemos a acabar com essa riqueza e simplesmente a renda do petróleo será consumida na importação de produtos ou peças e componentes para a nossa indústria, que evidentemente poderá nos satisfazer como consumidores, mas como um país que precisa buscar sua autonomia, sua independência, a sua soberania, evidentemente esse é um caminho completamente equivocado. Sabe qual é a minha preocupação? O povão brasileiro não sabe o horror que é uma economia que exporta petróleo cru. Eu sou inteiramente favorável que nós só exportemos petróleo processado, e o ideal do petróleo processado é aquele que é usado pelo trabalhador brasileiro para ele trabalhar melhor e com maior prosperidade. Eu acho que a presidente Dilma poderia dizer para o mundo, olha, nós vamos fornecer derivados de petróleo para o mundo, né? Vamos construir nossa refinaria, quem quiser gasolina, querosene de aviação, diesel, venha comprar no Brasil da Petrobras, né? E também, a gente tem que lembrar que a parte mais lucrativa da indústria do petróleo são os produtos petroquímicos, que nos cercam, que está no tênis, que está no tablet, que está no celular, que está na televisão, que está em todos os produtos eletrônicos, que está nos componentes principais dos automóveis, né? Então, a gente tem que virar fabricante de produtos com valor agregado. É um absurdo a gente exportar petróleo para depois comprar o tablet, o tênis, o carro. Muitos falam com razão que o Brasil vive um processo de neocolonização e de globocolonização. Há países no mundo com essa função, produzir matérias-primas, matérias brutas, insumos básicos que, beneficiados em países centrais de maior tecnologia e maior produção de agregar valor industrial, devolvem depois isso e vendem para lucro da sua balança comercial. Então, é também inadmissível que o Brasil, que foi o país que dos anos 30 aos anos 80 fez uma revolução urbana industrial, uma transformação urbana industrial admirável, das maiores do planeta, continue agora nessa situação, que lembra o período colonial, o ciclo do açúcar, do ouro e dos diamantes, até do pau-brasil no início da colonização portuguesa aqui. Quer dizer, a gente é um celeiro do mundo. E nós poderíamos muito bem utilizar esse recurso, não só do ponto de vista financeiro, que as exportações do petróleo irão acarretar, mas como um instrumento de política e, especialmente, um instrumento de geopolítica. Nós poderíamos, por exemplo, nos associarmos a outros países em desenvolvimento para melhor investir na nossa infraestrutura social e logística. E outro ponto da expansão do quintal americano é um acordo assinado em março de 2011 entre Obama e a senhora Rousseff para definir uma parceria estratégica para beneficiar ambos os países
e desenvolver todo o recurso do pré-sal na plataforma brasileira. Ora, o que interessa neste caso os Estados Unidos não interessa o Brasil. O Brasil devia estar buscando se de fato vai se tornar, como prevêem os planos, o quarto maior exportador do mundo, talvez o terceiro, em 2020, daqui a 8 anos, ele tem que se aliar à estratégia da OPEP, que vai permitir obter o maior excedente econômico. Do contrário, fazendo o que está fazendo, convertendo o petróleo nesse ritmo, sem planejamento, outorgando contratos que se resolvem por si, como são os de concessão e de partilha. Em 20 ou 30 ou 35 anos, toda e qualquer gota de petróleo estará exaurida no ritmo que dita o contrato, não no ritmo necessário para organizar a produção brasileira em cooperação com a OPEP. De forma que esta subordinação brasileira e também a mexicana, a estratégia americana, não serve aos interesses do país. Se você perguntar quem tem direito a planejar atualmente nesse mundo neoliberal, quem tem direito a planejar é cada empresa. Isso é uma loucura. Cada empresa se planeja para 10, 20, 30 anos. E o nosso país, o horizonte máximo de planejamento são os 4 anos de governo de um governo, de uma administração eleita por 4 anos. Isso não é horizonte estratégico, isso não é projeto nacional de desenvolvimento. Segundo aspecto, para ser um projeto nacional era preciso que a população participe. Então, quem é que é o sujeito da produção das riquezas? O mundo do trabalho. Onde é que eles vivem? Eles vivem em comunidades, seja nas cidades, seja no campo. Essas seriam as primeiras unidades de planejamento, que vão colocar em cima da mesa as suas várias necessidades econômicas, sociais, ambientais, não é? Culturais, tudo isso colocado ali como matéria a ser planejada para que haja desenvolvimento destas populações locais. O Plano de Desenvolvimento Nacional seria uma síntese de todos esses planos descentralizados. Isso seria um planejamento democrático, participativo, soberano e endógeno do desenvolvimento nacional. Se a nação não tiver na cabeça do dirigente público, na cabeça do dirigente sindical, na cabeça do jovem estudante, na cabeça do professor de escola primária, nós estamos lascados. E o que é que nós fizemos? Nós pegamos a ideia de nação e jogamos fora. Essa é que é a verdade. Entendeu? Esse é que é o problema. Nós estamos trabalhando por espasmos em cima de crises. Nós não temos um projeto nacional. O PIB brasileiro, alguns anos atrás, tinha 31% da sua composição em produtos industriais produzidos no nosso território. Isso caiu para 13%. Nós estamos primarizando a economia. E esse petróleo da Libra podia ser o petróleo da grande arrancada, da industrialização, da educação, da saúde, tudo isso que nos falta. A esperança renasceu na medida que as pessoas foram para a rua e sentiram a possibilidade de influir, e influir positivamente, quer dizer, exigindo moralidade nos governos, exigindo investimentos para a população, exigindo maior honestidade e probidade administrativa. Então é hora do povo exigir o direito de ser sua a maior riqueza que o Brasil já teve, ou seja, a maior oportunidade da história do Brasil de deixar de ser o eterno país do futuro. E, portanto, há uma perspectiva de se horizontalizar mais a ação política e não verticalizar, permitindo que a sociedade possa agregar e congregar pessoas interessadas em construir uma sociedade mais fraterna, mais igual, mais comprometida com as novas gerações diante de tantas ameaças que a gente tem pela frente. É intolerável que um governo que originalmente surgiu de um partido democrático que se dizia socialista e popular, hoje
esteja traindo os trabalhadores e a população brasileira naquilo que este país tem de mais importante, que são seus recursos naturais, especialmente o petróleo. De forma que é necessário, é urgente que se faça a mobilização para impedir a entrega desses 15 bilhões, talvez, de barris. Para fazer isso, a gente tem que fazer junto a mudança do marco regulatório da comunicação. Se essas coisas não forem feitas de modo simultâneo, a gente vai ter sempre um conflito entre o interesse popular e o interesse das grandes corporações. A gente deixar que as grandes decisões, né, para o nosso país só passem pelas empresas e pela lógica do lucro, né, eu acho que é um grande erro, porque exatamente esse sistema financeiro, essas empresas todas, que criaram essa crise que a gente está vendo no mundo desde 2008. E a saída para essa crise passa não por essas empresas, passa pelo povo organizado na rua, cobrando e principalmente decidindo, né, qual o futuro que ele quer para si. As nossas vozes nesse parlamento são poucas. As vozes da maioria estão compliciadas com os interesses e com as forças políticas e econômicas que vão realizar o leilão. E eu acredito que, essencialmente, a pressão popular poderá fazer com que o governo chame a responsabilidade a si e, principalmente, assuma a defesa dos interesses maiores do Brasil. Então, a lógica tem que ser prioridade para o Brasil, prioridade para o povo brasileiro e, secundariamente, na minha visão, prioridade para os irmãos sul-americanos. Por quê? Porque eu gostaria muito que houvesse na América do Sul, Estados Unidos da América do Sul, que aí nós teríamos alguma coisa para se contrapor aos Estados Unidos da América do Norte. Agora, esse discurso não é feito. A minha participação aqui é o apelo de um brasileiro absolutamente angustiado, que teve o privilégio de, por quase 5 anos, servir como diretor da Petrobras, e assim compreendê-la, e assim internalizar a importância e o papel que ela pode ter como instrumento de mudança da realidade concreta do povo brasileiro. Vê-la vilipendiada como está sendo, e ver o pré-sal tratado com essa desfaçatez como vem sendo tratado, me faz soltar esse grito de angústia e um apelo a que finalmente nos unamos todos para levar esta campanha a todos os cantos do Brasil e resgatar o que é um direito de todos os brasileiros. Este é o apelo, este é o clamor que sai da profundidade da minha angústia, que é preciso dar esse testemunho, clamar para que nos unamos e evitar que mais uma vez a história se repita contra a possibilidade de alterar definitivamente este país que poderia ser muito mais humano, muito mais justo e muito mais igualitário. Esse governo, para quem achava que estava em disputa, já escolheu um lado. Não é mais um governo de informações. Na nossa opinião, é o governo do imperialismo norte-americano. Porque os meios de comunicação vendidos, eles só negam aquilo que é o bem maior do ser humano e do cidadão, que é a informação. E se o povo tivesse informado, não haveria força nenhuma nesse país que pudesse fazer frente a esse povo na praça, nas praças e nas ruas. E hoje a gente vê o pessoal sendo escorraçado pela polícia alemã do CAI. Dá vontade de chorar de tristeza, porque é uma luta, é o nosso direito. A gente está lutando pelos nossos direitos. E dizer exatamente para a repressão que nós já estamos acostumados às bombas. Isso não nos amedronta. Nós jamais nos desistiremos e defenderemos nossos princípios, as nossas causas, as nossas bandeiras. Constrói os palácios, palacetes, casas nobres, certamente mora na favela ou mora até na rua. Há pessoas que moram praticamente na rua. E assim, tá, o mundo tem sido assim.
Preciso muita força e união para isso garantir que o povo usufruir toda a riqueza desse chão. Será preciso muita força e união para isso garantir que o povo usufruir toda a riqueza desse chão. Tem que ser nosso, ninguém vai meter a mão. Esse petróleo é patrimônio da nação. Tem que ser nosso, ninguém vai meter a mão. Esse petróleo é patrimônio da nação. Já posso ver o sorriso de Maria, as crianças na escola, a sanfona e a viola, tudo como eu queria. Já posso ver o sorriso de Maria, as crianças na escola, a sanfona e a viola, tudo como eu queria. Tem que ser nosso, ninguém vai meter a mão. Esse petróleo é patrimônio da nação. Tem que ser nosso, ninguém vai meter a mão. Esse petróleo é patrimônio da nação. Zezinho já disse, vou estudar pra doutor. Se o dinheiro do pré-sal for mesmo pro social, tudo vai mudar de cor. Zezinho já disse, vou estudar pra doutor. Se o dinheiro do pré-sal for mesmo pro social, tudo vai mudar de cor. Tem que ser nosso, ninguém vai meter a mão. Esse petróleo é patrimônio da nação. Tem que ser nosso, ninguém vai meter a mão. Esse petróleo é patrimônio da nação. Tem que ser nosso, ninguém vai meter a mão. Esse petróleo é patrimônio da nação. Tem que ser nosso, ninguém vai meter a mão. Esse petróleo é patrimônio da nação. Laiá, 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 laiá.